Olá, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bem-vindos ao meu amado Direito Civil, bem-vindos ao estudo do Direito de Família. Na aula passada, nós falamos sobre os dois primeiros regimes de bens. Nós sabemos que temos 5, mas só 4 eu tenho a opção de escolha. Falamos então sobre o regime de comunhão parcial de bens e o regime da comunhão universal de bens. Nessa aula, nós falaremos sobre o regime da separação absoluta ou convencional de bens e o regime da participação final nos aquestos. Então, se você não assistiu a aula passada, volta lá na aula 16, assista. Antes, se você ainda não é inscrito nesse canal, por favor, vá lá, se inscreva, ative as notificações, me deixe um comentário, compartilhe com o maior número possível de pessoas e também vai lá no Instagram, passa a me seguir, me manda um direct. Eu tenho recebido vários comentários me contando que vocês são de lugares tão distantes. Eu estou aqui no interior do estado de São Paulo e tenho recebido mensagens assim, né, de vocês. Cidades bem longe, estados diferentes, né? E eu fico tão feliz em saber que esse canal tem sido útil, ajudado muito vocês, tá bom? Vai lá me contar. Então vamos lá? Vamos começar falando então do primeiro deles, que é o regime da separação convencional de bens, também chamado regime da separação absoluta de bens. Esse regime, assim como os outros dois, que é o regime da comunhão universal de bens e da participação final dos aquestos, eles, como não fazem parte do regime geral supletivo, eles precisam, então, do pacto antinupcial. Então, eles acabam sendo menos escolhidos, principalmente por causa do custo, né, que o pacto antinupcial tem. Ele é um regime de bens geralmente mais simples. Por quê? Porque desde o início do casamento até a dissolução do casamento, nós teremos duas ordens de patrimônio, a de um cônjuge e a de outro, tá? Não haverá mistura, não haverá meação, não haverá comunicação desses bens após o momento do casamento. É aquela famosa frase, o que é meu, o que é dele. Então, no momento do casamento, eu já tenho uma quantidade de bens, essa quantidade de bens continua sendo minha, eu administro esses bens como eu bem entendo, do jeito que eu quero, assim como ele com os bens dele. Eu posso vender, eu posso comprar, e isso não vai gerar qualquer tipo de ingerência dele no meu patrimônio, assim sucessivamente, ou da mesma forma, a minha ingerência no patrimônio dele, tá? Então, o que eu tinha lá no começo do casamento, eu continuo tendo ou não, né, por uma administração minha, mais ou menos, e eu não tenho que dar a menor satisfação a ele lá no final, e vice-versa. Tá? Então, é importante que se entenda que há uma divisão clara e inequívoca desse patrimônio em relação a esse casal. Então, a gente vai dizer que esse casal, ele possui bens particulares. Isso não quer dizer que, professora, eu quero comprar algo com meu marido, nós queremos ter algo juntos. Eu posso? Pode. Sem problema nenhum. Assim como você pode comprar algo com seu vizinho. Assim como você pode comprar algo com o seu irmão, assim como você pode comprar algo com um amigo seu. Você vai comprar algo em condomínio. A gente vai até um cartório, vai lavrar uma escritura e lá vai constar. Eu, Érica, junto com o João, compramos uma casa. Eu tenho 40% da casa e o João tem 60% da casa. Mas não é uma divisão em razão do casamento. É uma divisão porque nós juntos contribuímos para a aquisição daquele bem, como qualquer pessoa, como quaisquer pessoas podem fazer, mas não em razão de um regime de bens. Bom, a doutrina, ela tem criticado muito o fato da comunhão parcial de bens ser um regime supletivo.
Porque quando vocês olharem o Código Civil, vocês verão que o Código Civil, ele adotou poucos artigos para o regime de separação de bens, porque ele é muito simples. Então, ele diz, a doutrina diz, que pela situação que nós vivemos atualmente, né, no mundo contemporâneo que a gente vive, em que ambos os cônjuges trabalham, ambos os cônjuges exercem atividades econômicas que impõem risco para o patrimônio, seria muito melhor que houvesse uma, que o regime supletivo fosse o da separação de bens, para que o fato de repente o meu patrimônio ele ser perdido por causa da minha função, da profissão que eu exerço, não ter dado certo, isso não atingiria o patrimônio do meu cônjuge, que estaria preservado para a manutenção da família. Isso não aconteceria se fosse o caso de uma comunhão parcial de bens ou da universal de bens, né? Então, a doutrina vem criticando muito, e ela vem dizendo o seguinte, que é muito mais adequado e muito mais simplificado que o regime de bens, no regime geral supletivo, fosse o da separação de bens. E ela diz mais uma coisa, ela diz o seguinte, no regime da separação de bens, muita gente critica, né, o regime da separação de bens, fala, nossa, que coisa horrorosa, né, casar, se separa, já pensando que cada um tem o seu patrimônio. Mas a doutrina, ela inverte, ela faz uma interpretação inversa, dizendo assim, olha, o casal que se casa pelo regime da separação de bens, ele está se casando porque realmente existe entre eles a base do casamento, o alicerce do casamento que tem que ter, que é o afeto. Não há qualquer outro interesse desse casal, a não ser a comunhão plena de vida e a divisão do afeto entre eles, porque não há entre eles qualquer intuito patrimonial, qualquer interesse patrimonial, porque eles sabem que não haverá qualquer comunicação patrimonial. Então a doutrina, ela enxerga, né, a adoção desse regime como uma forma de talvez purificar ainda mais o casamento, no sentido de dar a ele, né, uma conotação mais afetiva e menos contratual, menos econômica, né? Por isso, então, tanto o Farias e o Rosenwald, eles vêm para dizer, né, que melhor seria que o regime legal supletivo fosse, então, o da separação convencional de bens, tá? Como é um regime da separação de bens, separação absoluta de bens, e que cada um tem o seu patrimônio, a facilidade aqui é também que não há necessidade da vênia conjugal. Tudo que eu for fazer, todos os negócios jurídicos que eu for convencionar, eu não preciso da outorga do meu marido, do meu cônjuge, tá? E as dívidas? As dívidas também são incomunicáveis. E caso, de repente, né, por um erro, aconteça a penhora de um bem meu por uma dívida do meu cônjuge, cabe aquela mesma solução lá da comunhão parcial de bens, da defesa do meu patrimônio através dos embargos de terceiro. Tudo bem? Agora vamos falar do regime da participação final nos aquestos. Também tem que ter o regime, tem que ter o pacto antinupcial. E aquestos são os bens adquiridos onerosamente durante a convivência, por ambos ou por qualquer um deles separadamente, tá? Então, o que que eu tenho no regime da participação final dos aquestos? Nós vamos ver que tem uma mistura de como se fosse um regime, a gente até chama de regime híbrido ou misto, tá? Aqui
os aquestos seriam esses bens aqui que foram adquiridos durante a constância do casamento e de forma onerosa por ambos ou por cada um deles, tá? Então são esses aqui, são chamados de aquestos. Então, durante o casamento, como que funciona esse regime? Durante o casamento é como se fosse o regime da separação absoluta de bens. Cada um tem o seu patrimônio e administra o seu patrimônio como quer. Então, aqui não haverá ingerência de nenhum cônjuge no patrimônio do outro, tá? Cada um administra o seu patrimônio, compra e vende aquilo que quiser, sem problema nenhum e sem ter que dar satisfação para o outro, sem problema algum, tá certo? Porém, quando lá do pacto antinupcial, ficou convencionado o seguinte: o que nós adquirirmos onerosamente na constância desse casamento, nós teremos que dividir. Então, enquanto nós estamos casados, é como se fosse separação convencional de bens. Mas quando nos separamos, é como se fosse comunhão parcial de bens. Então, aquilo que conquistamos onerosamente durante o casamento será dividido. Então, esses bens adquiridos onerosamente são chamados de aquestos. Qual que é a crítica a esse regime? Não sei se você já viu. É um regime muito incomum, justamente por causa desse cálculo. São processos que se arrastam durante muito tempo, porque eles precisam de perícias, de avaliações, né? Porque são, imagine um casamento que durou 30 anos, né? Em que eu vou ter que apurar os aquestos. Um bem que foi comprado e vendido há 10 anos atrás. Quanto valia? Quanto vale hoje? Então eu tenho que fazer todo um cálculo de cada um desses bens com os valores de cada um desses bens. Então é um regime extremamente complexo e que por isso gera muita crítica da doutrina. Até a doutrina diz assim, ó, é um regime que é muito bonito na teoria, mas de pouca aplicação prática, tá? Então, não tem um efeito muito prático. Então, eu trouxe um exemplo para vocês. Olha só, o A, quando ele casou-se, ele tinha um patrimônio de 1 milhão. B tinha um patrimônio de 500 mil, tá? Durante a constância do casamento, eles administraram separadamente esse patrimônio. A administrou separadamente, sem qualquer comunicação com o patrimônio de B e sem qualquer, então, necessidade de que B tivesse, por exemplo, que dar outorga, que administrar os bens e participar nessas administrações dos bens. Aí, eles resolveram se divorciar, certo? Quando do divórcio, apurou-se que A, ele teve aqui um aumento do seu patrimônio de 700 mil reais. Então, os aquestos de A são no importe de 700 mil reais. E os aquestos de B são de 300 mil reais, porque ele já tinha 500. Então, A, ele tem direito nos aquestos de B e B tem direito nos aquestos de A. Então, A tem direito a metade dos aquestos de B. Então, se B teve 300 mil de aquestos, A tem direito a 150 mil de aquestos. E B, ele tem direito aos aquestos aqui de B, de A, desculpa, metade, né? Então, 700 mil dividido por 2, 350 mil. Então, o direito de B são 350 mil. Então, compensando-se os aquestos, B, ele vai sair recebendo aqui 200 mil reais na dissolução desse casamento.
pela participação nos aquestos. Então, aquele que menos teve ganhos é o que mais vai se beneficiar na participação desses aquestos. Tudo bem, pessoal? Espero que vocês tenham compreendido nossos regimes de bens. Se você tiver qualquer dúvida, eu estou à sua disposição. Espero que vocês fiquem bem, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!